Você está assistindo o canal Brinquedos, Bonecas e Novelinhas. Mamãe, eu já cheguei. Parece que não tem ninguém em casa, Peppa. Miau. Vamos ver na cozinha. Parece que a mamãe saiu, mas ela deve voltar logo. Miau. Como você sabe, Peppa, que ela vai voltar logo? É que a mamãe deixou um bolo assando no forno. Que delícia! Mas agora está cru. Vamos brincar no quarto? Vamos! Não! Onde você vai, Peppa? Eu pensei que este fosse o seu quarto. Eu vou ao banheiro lavar as mãos. Aconselho você também lavar as mãos. Acabamos de chegar da rua. Não, eu também vou. Não. O que foi, Candy? Peppa, vocês têm uma banheira gigante. Ah, não é gigante não. O papai até acha a banheira pequena. Eu nunca vi uma banheira desse tamanho. E qual tamanho é a banheira da sua casa, Candy? Não. Banheira? Sim, vocês não têm banheira? Não. Nós gatos não temos banheira e nem chuveiro em casa. Não? Então como vocês tomam banho? Assim, ó. Ai não, Candy. Banho de cuspe não dá. Vem aqui que eu preparo um banho de banheira pra você. Não precisa, Peppa. Ah, precisa sim. Você vai ficar bem limpinha. Não, Peppa, não. Vem, Candy. Entra logo nessa banheira. Calma, Candy. Peppa, você tinha toda a razão. Banho é gostoso. A água é quentinha. Tem espuminha. Tem tantas bolinhas, veja só. Pois é, eu tentei lhe avisar. Eu vou passar bastante sabonete em seu rosto para tirar todo o cuspe. Não, Peppa, meu olho. Ai, não, essa não. De novo não, Candy. Calma, eu vou tirar a espuma dos seus olhos. Pronto, Candy. Agora fique calminha. Eu não vou mais lavar o seu rosto. Desculpa, Peppa. Eu não consigo controlar o meu instinto felino. Miau. Ah, tudo bem, Candy. Pode sair da banheira. Pegue a toalha, Candy. Miau. Amiga, você poderia me fazer mais um favorzinho? O que foi, Candy? Será que você poderia enxugar as minhas costas? Pra que eu fui inventar de dar banho nela? Peppa! A mamãe e eu chegamos! Peppa! O que aconteceu com você? Está com o rosto todo arranhado? Você passou com o rosto no arame farpado? Não, George. Esses arranhões foi a Candy quem fez em mim. Eu dei o primeiro banho da vida dela e ela se assustou. Não, eu tomo banho todos os dias. Os meus pelos são bem macios. George, ela nunca tomou banho de verdade. Ela sempre toma banho de cuspe. E nós é que somos porquinhos.
Crianças, desçam! O bolo já está pronto! Oba, vamos comer! Pato, por que você jogou água em mim? Eu também vou jogar água em você. Bé. Suzy, não seja vingativa. Não precisa jogar água de volta no pato. Ah, é? Eu também vou jogar água em você. Suzy! Peppa! Que foi, Suzy? Meus olhos estão ardendo. Mas você ficou com óculos na testa. Esqueceu de colocar nos olhos. Obrigada, Peppa. Então era isso. E você? Você gostou do vídeo? Então clique em gostei e compartilhe este vídeo em suas redes sociais. E se você ainda não se inscreveu, inscreva-se, pois assim você vai saber quando tem vídeos novos e novelinhas. Obrigada! Você quer assistir mais vídeos? Clique em uma das fotos ou então, se ainda não é inscrito, inscreva-se clicando na imagem do patinho. Até o próximo vídeo!